Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, deixa eu conversar com vocês uma coisa aqui muito legal que aconteceu ontem. A mãe de um noivo que eu fiz a cerimônia entrou em contato comigo e me convidando para uma loucura, assim. Ela me convidou para a gente fazer um casamento de surpresa, dia 14, em outra cidade, que a noiva não sabe que vai casar, o noivo que tá organizando tudo, e ela perguntou se eu entrava nessa com eles. Eu falei assim, nossa, mas com certeza. Eu tô super ansioso porque é a primeira vez que eu vou casar alguém que eu não conheço a história, né? Não conheço a história dela, só vou conhecer a história dele. Vamos ver o que vai dar. Aleluia.